A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou. Vamos, gente, arrasta pé nesse salão. É 205 pássaros já essa semana libertado. E embaixo de chuva. E a fogueira comendo. Fogueira de setembro, né? Aí, ó, fogueira de setembro com mar de bonito, ó, a fogueira de setembro. É doido. 205. Curupira 23. Curupira 23. Vamos embora que não tem mais ainda. Tem mais dias do cacete que vai comer ainda. O resgate dos passarinhos raiam. Vamos embora, vamos embora. Bora que tem muito passarinho pra gente resgatar ainda e queimar fogueira esses dias.